Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Estou aqui no meu trabalho novamente. E sobre esse vídeo, eu fiz o quê? Eu gravei a tela do meu amigo da TV dele. E a gente jogou GTA V. Ele falou que acho que é a nova geração, por isso que conseguiu me deixar daquele jeito. Eu vou mostrar pra vocês que, assim, tava com o jogador, mudei pra primeira pessoa, eu mudei a câmera e comecei a gravar. Aí eu mandei depois pro editor. E aí eu fiz correção de cor e tudo mais. E deixei desse jeito aí pra vocês. O resultado pra mim saiu bom. E é isso aí, gente. Até o próximo vídeo. Próxima semana tem vídeo novo no canal. Gente, curtam minha página no Facebook. Vai estar o link na descrição. Eu tô movimentando ela todo dia. Tem conteúdo lá que eu sempre posto todo dia. Então curtam lá, me segue lá. É nóis. Vídeo se transforma, vídeo se conecta.